the beginning, there was a vision. A vision that took shape, asserting the claim to ease complex issues, to make things better, to facilitate daily work. And a vision that combined the best out of two partners in a new product. O Grupo Petronas, detentor de importantes marcas de lubrificantes tais como Syntium, Selenia, Urania e Ambra, está em 2012 a celebrar 100 anos. Paulo Brabo, diretor da Petronas Lubrificantes Portugal, explica-nos o alcance deste importante marco na vida da empresa. Como caracteriza o Grupo Petronas? Boa tarde. O Grupo Petronas é um grupo mais que multinacional, é um grupo global. É um grupo com presença nos 5 continentes, é um dos maiores grupos nas petrolíferas e é um grupo com sede na Malásia, com presença no Sudeste Asiático em geral e também uma forte presença na Europa e na América do Sul. A Petronas Lubrificantes, o nome oficial é Petronas Lubricantes, tem origem num grupo com mais de 100 anos e é um dos mais experientes players no mercado de lubrificação. Que iniciativas especiais está a desenvolver para assinalar os 100 anos? Ora, há iniciativas a nível mundial, principalmente em Itália e na Malásia. Uma das iniciativas é o Fluid Art Movement, que é um passatempo na internet que nós iremos divulgar proximamente em Portugal. É claro que também iremos ter alguma presença na imprensa e, sobretudo, a comunicação direta com os parceiros e os clientes. No vosso mercado específico de lubrificantes, quais as maiores dificuldades? Bom, estamos em Portugal e, portanto, as dificuldades são conhecidas todos no mercado em geral. No mercado automóvel são ainda piores e isso também é conhecido. O mercado de lubrificantes, além destes problemas conjunturais, é também um mercado cujos volumes tendem a diminuir e, portanto, acaba por ser um mercado ainda mais complicado, juntando-se as dificuldades de um e de outro problema. No entanto, a Petronas tem espaço para crescer e tentamos compensar algumas percas que o mercado origina com crescimentos noutras áreas. O mercado independente, como tem evoluído para vocês? Bom, o mercado independente é um dos nossos alvos principais para algumas das nossas gamas e temos tido algum êxito dentro desse parque, temos uma penetração cada vez maior. Enfim, as dificuldades da conjuntura atuais não estão a ajudar a aumento de volumes, mas digamos que continuará a ser um dos nossos alvos preferenciais. O que verdadeiramente distingue a Petronas dos restantes fabricantes de lubrificantes? A oferta de um serviço e assistência aos nossos parceiros e clientes é uma das características que procuramos que nos distinga e as relações que mantemos com eles são, pensamos, que das melhores no mercado.